Fala galera, aqui quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, ontem teve atualização aí no jogo e muitas coisas foram descobertas dentro dos arquivos do jogo. Mas antes de tudo eu quero pedir desculpas a vocês caso o áudio esteja um pouco estranho, porque eu não estou gravando no local de costume, beleza? Então vamos lá galera, primeira novidade que eu separei aqui é sobre um ovo de dragão. Sim, mano, dentro dos arquivos da atualização de ontem foi descoberto um ovo de dragão. O leaker FortiTor acabou compartilhando isso no Twitter, e olhem só, ele acabou encontrando já o desenho 3D, né, o formato 3D do ovo, e também junto com o ovo foi descoberto uma textura de um dragão, mano. Ou seja, o pessoal acabou ligando esse ovo com o dragão, formando assim, né, o ovo de dragão. Além disso, tem um texto que se chama Ice Castle Egg, ou seja, o ovo do castelo de gelo. Então muita gente tá meio que unindo isso aí, falando que é um ovo de dragão que se encontra embaixo daquele castelo de gelo lá no iceberg, né, lá no pico polar. É claro que esses são apenas os primeiros vazamentos a respeito desse misterioso ovo, porque ao longo da temporada é bem provável que a Epic Games vai atualizando, né, nos arquivos do ovo e a gente vai descobrindo mais coisas a respeito dele. A princípio, pelo que parece, é realmente um ovo de dragão. E tem muita gente comentando algumas teorias bem interessantes. Uma delas é que o pessoal está comentando de que esse dragão será o próximo item mítico aí no Fortnite. O primeiro item mítico a ser colocado no jogo nos modos padrões foi a Lâmina do Infinito, né, que não teve um feedback tão bom aí da comunidade. Nos modos padrões foi colocado no cofre. E muita gente pensa que esse ovo, ou o dragão, né, seja o próximo item mítico. Tem um cara até que comentou que o ovo vai ser o item mítico, ou seja, você vai carregar um ovo no seu inventário, você joga o ovo e sai um dragão do ovo e o dragão mata seu inimigo, tá ligado? É claro que isso são apenas comentários aí, meio que, acho que são irônicos, né, da comunidade, mas achei bem engraçado, queria falar aqui para vocês, deixem embaixo sua teoria a respeito desse ovo de dragão, né, desse suposto ovo de dragão, que a princípio ainda só se encontra nos arquivos do jogo, mas ele pode acabar chegando no Fortnite no final, né, dessa temporada 7, então é bom ficar de olho na atualização desses arquivos aqui. E outra parada bem interessante é que além desse ovo de dragão também foi descoberto arquivos sobre o cubo. É, mano, eu estou falando daquele cubo que sumiu na temporada passada, daquele evento. O mesmo leaker FortiTor acabou descobrindo arquivos do cubo. E no texto dessa textura do cubo, diz o seguinte: Cube Reveal. Digamos que seria a revelação do cubo, o que tem dentro do cubo, né? Vocês estão ligados que o cubo sumiu, né, no evento ao vivo que aconteceu na temporada passada, e eu acho muito estranho ele retornar ao jogo. A princípio, está escrito cubo, né, nos arquivos, mas não se sabe se é o mesmo cubo que estava no jogo temporada passada. Pode ser que seja outro cubo que não tem nada a ver com a história, mas é bom ficar de olho. Muita gente tá pensando que o cubo já vai voltar, né, aí no Fortnite. É possível, já que isso aqui foi encontrado, mas como o ovo, né, do dragão, muitas coisas ainda tem que ser atualizadas nesses arquivos aqui. E é claro, né, se ocorrer alguma atualização, eu vou trazer aqui no canal para vocês. Mas a princípio, o ovo é apenas um ovo de dragão, já tem até o formato 3D do ovo, ou seja, o ovo já está sendo mais desenvolvido, mas apenas foi encontrada a textura do cubo, né? Então essa parada do cubo tem muitas coisas ainda para serem reveladas. E eu vou achar um pouco sem sentido o cubo retornar, né? Tipo, eu acho que eles têm que desenvolver uma outra história. Mas enfim, deixe aí sua opinião nos comentários também. E bom, galera, hoje oficialmente começou o evento 14 dias do Fortnite, o chamado evento de Natal, né? Muitas coisas já estão no mapa, com decorações de Natal, ônibus de batalha, os aviões. E além disso, manos, todos os dias desse evento terão desafios diferentes e cada desafio você vai ganhar uma recompensa. E já foi vazado aí todas as recompensas desse evento aqui do 14 dias de Fortnite. E olhem só quais são as recompensas. Não estão em ordem, estão apenas aqui espalhadas nessa imagem. Tem a mochila, que eu falei no vídeo de ontem, né, que tinha sido vazada, ela é desse evento aqui. Tem também uma dança que é Take the Elf, né, que é tipo a dancinha Take the Elf, só que com a árvore de Natal na cabeça. Dois emoticons, um de um floco de neve e outro de um boneco de neve. Uma asa delta, o equalizer, muito bonita essa asa delta. Duas telas de carregamento, né, fazendo referência ao Natal, obviamente. Um mascote, esse biscoitinho não é uma mochila, é um mascote, tá? Uma picareta, que é aquela da Cavaleira Rubra, porém congelada. Dois sprays, um brinquedo, que é a bola de neve. E um envelopamento aí de disco, né, muito bonito. E eu não sei se vocês perceberam, mas 13 recompensas foram vazadas. E o evento dura 14 dias. Ou seja, uma recompensa ainda não foi vazada. Digamos que a Epic Games está protegendo ela da melhor forma possível. E por isso, muita gente está comentando de que essa recompensa secreta será uma skin grátis, né? Porque lembrando que esses desafios aqui você faz gratuitamente, né? Você que não tem passe de batalha pode fazer e ganhar essas recompensas.
Então muita gente pensa que a recompensa que ainda não foi vazada será uma skin grátis ou um item muito valioso. É claro que nada foi confirmado, são apenas teorias, né? Mas é bem interessante saber que a Epic Games está protegendo melhor uma recompensa do que as outras. Algo a mais tem nessa recompensa secreta aí, né, manos? Deixe sua opinião aí nos comentários. E além disso, todos esses 14 desafios já foram vazados, manos. E todos eles são muito, muito simples. Você não vai ter dificuldade em fazer nenhum desses desafios. Então, se você estava preocupado se você iria ou não conseguir fazer os desafios para pegar as recompensas grátis, fique tranquilo porque eles são bem simples. Olhem só, manos. Um deles é para você causar dano com itens diferentes, para você dançar em árvore de Natal. Tem um que é para você agradecer o motorista do ônibus, tá ligado? Em diferentes partidas. Pra você fazer pontos de manobra com veículos aí de neve, usar portais, jogar partidas com amigos, jogar partidas no modo criativo. São desafios muito simples, então não precisa se preocupar a respeito disso, beleza? Você vai conseguir pegar as recompensas bem fáceis aí, é só você jogar praticamente todos os dias. E ontem eu fiz um vídeo falando das skins que foram vazadas. E uma das skins da categoria rara se chama Prodigy, que é esse cara malucão aí. Enfim, essa skin não será lançada na loja de itens do Fortnite Battle Royale. Na verdade, muitos de vocês já devem saber, né, do que se trata essa skin. Se você possui a PSN Plus, você consegue adquirir essa skin gratuitamente. Além disso, você também ganha a mochila, né, que é uma calculadora. Então, se você possui a PSN Plus, ou se você conhece alguém que tem a PSN Plus e ainda não adquiriu essa skin e a mochila de graça, manos, corre lá que você consegue pegar esse combinho aí de itens grátis no seu Fortnite, uma parada muito bacana. Até hoje tô esperando uma parada grátis, né, pro PC, mas tudo bem. E já que eu toquei no assunto das skins, outras 3 skins que foram vazadas que eu falei no vídeo de ontem são as skins lendárias congeladas, né, da versão de gelo do Anjo, da Cavaleira Rubra e do Corvo. E eu tenho uma notícia não muito boa para falar para vocês a respeito dessas 3 skins. Elas não serão vendidas na loja de itens do Fortnite por 2.000 V-Bucks cada uma. E também não serão novos estilos customizáveis. Então onde elas serão vendidas? Elas serão vendidas, manos, por dinheiro real. Provavelmente você irá comprar junto com os V-Bucks, né, lá na loja do Fortnite. Não loja de itens, somente na loja. O preço dessas skins ainda é desconhecido e também, né, a data de quando elas serão lançadas. Mas é bom ficar de olho, né, caso elas sejam lançadas. Obviamente eu vou fazer um vídeo aqui falando sobre isso para vocês. Mas enfim, né, o pessoal que está esperando aí para comprar essas skins na loja por V-Bucks, é uma notícia bem triste, né, elas serem vendidas por dinheiro real. E para finalizar, rapaziada, o último assunto que eu separei aqui no vídeo de hoje é sobre as skins de Natal. Ontem retornou à loja do jogo a skin da Red-Nosed Rider, que ela foi lançada no Natal do ano passado e muita gente estava com dúvida se ela iria retornar no Natal desse ano, e ela voltou ontem, logo já no primeiro dia, né, do evento aí de 14 dias do Fortnite, quer dizer, né, quase nem foi, né, já no evento. Então é bem provável que durante esse evento de 14 dias, todas as outras skins que faltam para retornarem irão retornar, tá? A skin do Elfo, a skin do Tiranozes e as skins de Biscoito também. Então se você está esperando as skins de Natal retornarem, manos, pode dar aquela poupada nos V-Bucks, porque as outras 4 é muito, muito provável mesmo que retornem já nesse ano, né, durante esses 14 dias do evento do Fortnite. Mas é bom vocês ficarem ligados, manos, porque eu não duvido nada as skins retornarem à loja, ficarem poucos dias e depois nunca mais aparecer, né? Por isso é muito importante você já dar aquela, digamos que, maneirada nos V-Bucks aí, porque é bem provável que elas apareçam na loja nos próximos dias. E outras skins de Natal também sejam lançadas, né, junto com essas skins que irão retornar. Porque ontem, né, quando voltou a skin da Red-Nosed Rider, apareceu junto com ela a sua versão masculina, né, porém da categoria incomum, que é esse malucão aí bem da hora também. Uma skin de Natal bonita, né, que foi lançada nesse ano. Eu acho legal a comunidade dar valor também às skins que são lançadas, porque muita gente, ah, eu quero que retorne o Biscoitão, a Biscoitona, sei lá, a skin da Red-Nosed Rider, mas não tá na expectativa de vir novas skins de Natal muito bacanas. E essa aí que lançou ontem eu achei bem legalzinha pra ser uma skin incomum, e eu tô bem na expectativa de que outras skins bem bonitas de Natal sejam lançadas nesse ano também. Mas então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, manos. Deixem embaixo a sua opinião a respeito dos assuntos que eu falei aqui no vídeo de hoje. Desse ovo de dragão, será mesmo que irá chegar um dragão no Fortnite? Será um novo item, parte da história do jogo? Deixe sua teoria aí nos comentários. E aproveite e fale também a respeito do cubo. Será mesmo também que o cubo irá retornar, manos? Muitas coisas, né, foram descobertas na atualização de ontem que teve no Fortnite. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o like, porque não custa nada e vai estar me
ajudando muito. E mande esse vídeo para seu amigo também, para ele ficar sabendo de todas essas novidades e para ele comentar também o que ele acha, né, das skins de Natal que irão retornar ao jogo e também, né, dessa parada do dragão, do cubo retornando, inclusive aquele seu amigo que estava muito ansioso para comprar as skins aí de gelo, né, para ele ficar sabendo que elas serão vendidas por dinheiro real aí na loja do Fortnite. Então é isso, galera, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou-se, eu fui!